Olá a todos e seja bem-vindo ao canal do umCOMO. No vídeo de hoje, vamos ensinar alguns exercícios funcionais que podem ser feitos em dupla. Esperamos que você tenha gostado do vídeo. Se quiser aprender mais sobre exercícios funcionais, se inscreva no canal e curte esse vídeo. Até o próximo!